E aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é Wesley Teixeira e estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre qualidade de vida, sobre o que você pode estar fazendo, implementando no seu dia a dia, fixando como conhecimento e colocando em prática, né? Aplicar o conhecimento adquirido para realmente melhorar, aumentar seu grau de prevenção contra doenças, melhorar sua autonomia física, mental, realmente ser uma pessoa de fato saudável, não uma pessoa que aparenta saúde. Na verdade, saúde é muito mais do que a ausência de doença ou ausência de sintomas, né? Quantas pessoas aí saudáveis você não vê que morre? E você realmente, se for ter uma análise mais apurada dos seus exames, embora eles estejam nos valores de referência normais, eles não estarão, na sua extrema maioria, nos valores ideais. Então, basicamente é isso. Hoje o foco desse vídeo é realmente explicar, passar o conhecimento sobre alguns recursos, né, de saúde, de suplementos nutricionais, de nutrientes fundamentais para melhorar a sua saúde metabólica, hormonal, física, emocional, né, mental, realmente melhorar a sua saúde em diversos aspectos e que vão contribuir de forma direta ou indireta para melhorar a sua imunidade, sua autonomia física, mental, metabólica e realmente contribuir aí numa regulação maior dos seus marcadores sanguíneos, dos seus marcadores nutricionais, de metabolismo, de processos inflamatórios e assim por diante, beleza? Então, hoje eu estarei comentando sobre alguns suplementos essenciais, fundamentais e, digamos, diga-se de passagem, né, como se obrigatórios para qualquer pessoa que passou dos 30 anos de idade. E começando aí, né, provavelmente pelo mais famoso e o mais conhecido, que é a vitamina D, um nutriente fundamental aí. É provavelmente o mais importante, mais essencial para qualquer pessoa ter uma qualidade de vida. É devido realmente a todas as pessoas, se nunca suplementou, se nunca tomou sol, realmente são deficientes. Há estatísticas mostrando aí que mais de 90% da população é deficiente, mas realmente hoje, até hoje, eu nunca vi alguém que realmente esteja com níveis satisfatórios nos dias atuais. Primeiramente porque as pessoas não têm mais hábito de tomar sol, implementaram na nossa cabeça que tomar sol causa câncer de pele, que vai prejudicar, vai causar envelhecimento. E sim, se você não tomar da forma inteligente, no horário adequado e na quantidade adequada, pode sim trazer prejuízos. Mas não é que você não pode ir no sol 1 segundo sequer, 5, 20 minutos por dia, sem protetor solar, que você vai ter câncer de pele. Isso é absolutamente infundado, nenhuma pesquisa científica de renome, de realmente de um grau de científica maior, demonstrou isso. Então, né, primeiramente, se você tem condição de tempo, procure adquirir esse hábito de tomar sol no seu dia a dia para elevar os níveis, né, de vitamina D. Aliás, antes da existência dos antibióticos, de alguns medicamentos específicos para as pessoas com doenças infecto-contagiosas, como tuberculose, pneumonia, gripes, resfriados e tantas outras, elas eram direcionadas, encaminhadas para os chamados solários, onde elas faziam terapia de banho de sol, né, tomavam banho de sol diário, regular e de forma adequada, inteligente, e que em poucas semanas, né, em alguns casos, quando não era muito grave, em alguns dias já obtinha melhoras, né, dos seus sintomas, da sua doença específica. Realmente, porque o tomar banho de sol de forma regular, além de aumentar os seus níveis internos de vitamina D, ele também vai causar vários outros benefícios. Inclusive, né, pretendo fazer um vídeo também sobre isso, porque o benefício de tomar sol, um deles é a síntese, né, a produção de vitamina D, mas existem aí mais de 12, 15, né, realmente benefícios importantíssimos quando a pessoa toma um banho de sol de forma regular, de forma inteligente, no tempo adequado também, ok? E se você tem condição de tempo e puder associar com a suplementação, né, melhor ainda. E para quem não tem condição de tempo, também aproveitar a suplementação para realmente adequar a vitamina D nos níveis ideais. Enfim, a vitamina D realmente é um nutriente fundamental aí para qualquer pessoa. Eu diria para qualquer pessoa, na verdade. Hoje a quantidade também de bebês que nascem com deficiência de vitamina D é exorbitante. Então, na verdade, para qualquer pessoa, mas que realmente obrigatório, obrigatoriadíssimo, né, digamos assim, para qualquer pessoa que passou dos 30 anos de idade, que é o foco, né, que é o assunto do vídeo de hoje. Outro nutriente essencial para pessoa de qualquer idade, aliás, até porque ele é totalmente seguro, efetivo e até bebês podem fazer uso, até porque esse suplemento, né, esse nutriente essencial, ele é, na verdade, de forma mais adequada, para maiores benefícios, sem efeitos colaterais, não diria prescrito, mas recomendado de acordo com o peso de cada pessoa, né? Tem uma forma de você realmente saber a dose ideal para você de acordo com o seu peso, né? Que é de uma quantidade específica de miligramas por quilo de peso.
E aí qualquer pessoa pode fazer uso nesse quesito, né? Claramente, para pessoas adultas é muito mais fácil e prático a suplementação por cápsula, né? Do que em pó e misturado na água, que seria aí mais específico para bebês ou crianças que ainda não conseguem ingerir cápsulas. Mas enfim, outro nutriente fundamental, né? Parando de enrolação, é o magnésio. O magnésio, ele é fundamental aí, tão essencial, tão importante, tão obrigatório, que ele é considerado o mineral mestre da vida. Ou seja, sem ele é impossível haver vida. E claramente, né, aí 90, 95%, para não dizer 100% da população é deficiente de magnésio, sem contar que esse estilo de vida moderno, com uma alimentação industrializada, processada, com sedentarismo, com hábitos de sono prejudiciais, um estresse crônico, ansiedade crônica, e tudo isso aumenta a demanda metabólica, não só de magnésio, mas de cada nutriente. Ou seja, se para sua idade, para o seu peso, para o seu metabolismo, você precisaria de uma quantidade específica, por cada fator associado desse, sua quantidade necessária aumenta, né? Porque realmente você vai excretar mais pela urina, pelo suor, pelas fezes, vai necessitar de maior quantidade para regular, né, a saúde emocional, mental, cardíaca, metabólica, assim por diante. Então ele é necessário, né, para ir mais de 300, 350 reações fisiológicas no nosso organismo, bioquímicas, e que realmente contribuem nesse aspecto de forma direta ou indireta. Ele é fundamental para fortalecer a imunidade, para produzir neurotransmissores, para regular hormônios e tantos, tantos outros benefícios que, se eu fosse ficar citando aqui, daria um vídeo aí provavelmente de 20 minutos só sobre o magnésio. Enfim, o objetivo aqui é realmente explicar o básico, o principal de cada nutriente, que é importantíssimo e obrigatório aí, diga-se de passagem, para qualquer pessoa que já passou dos 30 anos de idade. E partindo para o próximo nutriente, que na verdade é um complexo de nutrientes, é o complexo B. O complexo B, ele é fundamental para qualquer pessoa, diria aí, para qualquer idade. Claro que vai variar a dosagem para cada idade. Mas aí a partir dos 20, 30 anos, qualquer pessoa já pode fazer o uso de um complexo B aí concentrado, de alta dosagem, como se diz, né, no, entre os importados, e que realmente para ter todos os seus benefícios, já que o complexo B, as vitaminas B, elas são hidrossolúveis, ou seja, o nosso corpo não estoca, com exceção da B12, né, então é necessário você fazer uso diário ou de forma frequente, né, pela alimentação e, na extrema maioria dos casos, pela suplementação também de forma associada. E sem contar também que qualquer excesso de vitamina B, com exceção da B9, da B12, vai ser excretado pela urina, então não há efeitos colaterais quanto a isso, a não ser que, claro, vamos supor que um nutriente seja aí a dose ideal, né, nem mínima, conforme nos multivitamínicos tradicionais, mas vamos supor 10 mg. Aí você vai lá e ingere 5 gramas de um negócio, claramente vai dar um efeito colateral. Agora, se é 10 miligramas, você ingere 20, 30, 50 miligramas, né? Não vai ter danos realmente perceptíveis, porque esse pouco excesso vai ser eliminado pela urina, pelas fezes, pelo suor e assim por diante, ok? O corpo tem os seus metabolismos realmente regulados e de forma inteligente, tudo sinérgica para te fornecer o melhor da saúde do que ele recebe de nutrição no seu dia a dia. Então procure aí, se você quer potencializar a sua saúde, tem 15, 20 anos, enfim, procure aí um complexo B para sua idade, para realmente ter as suas ações, os seus benefícios de saúde potencializados, melhorados, né, o seu desempenho físico, mental, metabólico e digestivo e assim por diante. E se você já passou dos 30 anos, um complexo B é praticamente obrigatório. Ele é essencial para produzir energia. A partir dos 30 anos vai começar a cair hormônios, neurotransmissores e outros nutrientes, né, que o nosso próprio corpo produz. Então o complexo B se faz necessário para manter aí, de forma mais otimizada, aprimorada, o metabolismo de todos esses aspectos, contribuindo aí para a produção e para a regulação hormonal do colesterol, na prevenção de cânceres, no aumento da imunidade e tantos outros benefícios. Enfim, o complexo B é outro grupo, né, de nutrientes essenciais para quem já passou dos 30 anos. Dando continuidade também, né, outro nutriente essencial para qualquer pessoa, né, desde bebê até o mais velho que exista na face da Terra, é a vitamina C. Primeiramente, né, porque nós éramos capazes de produzir a nossa própria vitamina C, mas com o tempo, aí, nos últimos milhares de anos, nós perdemos a capacidade na última enzima que convertia, né, para a vitamina C realmente biodisponível no nosso corpo. Então nós não temos mais capacidade de produzir, assim como cachorros, primatas e outros animais que produzem a própria vitamina C. Só o ser humano e mais dois tipos de animais, que eu não me lembro exatamente agora quais são, que não produzem a vitamina C, todo o restante produz. Tanto é que você conhece aí, com certeza, cachorros vira-latas
que vivem na rua, no meio de lixo e tudo mais, e não ficam doentes justamente porque um cachorro, que é muito menor que nós, pesa muito menos que nós, consome aí, produz de forma interna 10 gramas de vitamina C no seu corpo. E infelizmente, né, há também um lobby da indústria farmacêutica de lutar contra os benefícios da vitamina C, porque sabe, se as pessoas suplementassem esse nutriente essencial, muitas doenças, principalmente naquilo que se diz, se concerne aos efeitos no sistema imunológico, seriam, né, erradicadas ou diminuídas de forma substancial, de forma significativa. Então, isso produziria realmente um aumento de saúde na população em geral, o que diminuiria de forma drástica o consumo de vários medicamentos. Então, eles alegam que a necessidade é de 45 miligramas. Olha a diferença, nós, seres humanos, que somos muito maiores, mais complexos, pesamos mais, né, do que a extrema maioria dos cachorros. Ter uma necessidade de consumo de 45 miligramas enquanto um cachorro produz, né, com todos esses fatores, né, de teoricamente precisar de muito menos, 10 gramas. Então, olha a quantidade significativa, substancial, gigantesca, diferente nesse quesito, né, metabólico. Então, né, 45 miligramas, 90 miligramas, que geralmente é as dosagens que vêm nos multivitamínicos tradicionais, é apenas a dose mínima para o corpo não sofrer com escorbuto, né? Quando você ver em um suplemento lá escrito IDR ou VDR, que é o valor diário recomendado, é apenas a quantidade mínima que seu corpo precisa para não ter a doença mais, a deficiência no nível mais grave, a doença mais grave decorrente daquela deficiência específica. No caso da vitamina C, é o escorbuto. No caso da vitamina D, é o raquitismo e assim por diante. Então, essas quantidades mínimas você não deve se guiar, né? A extrema maioria dos multivitamínicos a pessoa poderia suplementar uma quantidade aí de bem maior e realmente ainda continuaria na dosagens mínimas, né? O ideal é você realmente adquirir suplementos individualizados de acordo com a sua necessidade, porque o multivitamínico ele vai ter aí as principais vitaminas e minerais essenciais, mas nas quantidades mínimas, né? Ou seja, talvez um você esteja no nível ideal e outro você esteja muito deficiente e ambos vão suplantar como se fosse tudo igual, né? Então não é recomendado, né, um multivitamínico, mas enfim, basicamente é isso. A vitamina C ela contribui demais para a síntese de colágeno, do nosso colágeno interno, para realmente melhorar a saúde cardíaca, prevenir doenças cardiovasculares, na síntese de neurotransmissores, de sintomas de depressivos, de ansiedade, enfim, da saúde psicoemocional, ela é fundamental também para esse quesito. Ou seja, a vitamina C é outro nutriente fundamental para qualquer pessoa, como dito, desde bebês até o máximo de idade possível, né, que exista de alguém vivo, mas realmente para as pessoas que passou dos 30 anos aí, é obrigatório ao quadrado, né? Então, realmente, ela se faz essencial. Então, basicamente, é isso, galera. Encerrando aqui esse vídeo, né? Tem outros nutrientes que são essenciais. Se vocês quiserem, posso estar fazendo uma parte 2, até pretendo, né, na verdade, fazer uma parte 2, porque ainda não ficou completa aí dos principais nutrientes que são fundamentais para qualquer pessoa que passou dos 30 anos e que é realmente deficiente aí, né, na extrema maioria das pessoas e até mesmo as pessoas que talvez não tenham a deficiência, vai estar apenas nos valores normais e não nos ideais. É raríssimo uma pessoa que consiga os valores ideais desses nutrientes apenas com alimentação ou, no caso da vitamina D, com os níveis ideais. Até hoje eu não vi ninguém com vitamina D ideal apenas tomando sol. Mas enfim, basicamente é isso, galera. Se você gostou, se inscreva no canal, aperte o sininho para receber os próximos vídeos, dê seu like, dê seu dislike para saber, né, ele é meu termômetro para realmente poder sempre melhorar, dê seu feedback nos comentários para saber o que que eu preciso melhorar de forma mais específica. Enfim, basicamente é isso. Compartilhe com seus amigos, familiares, principalmente seus pais, seus avós, seus tios, que aí a extrema maioria vai ter mais de 30 anos, para eles conhecerem aí esses nutrientes que são os mais fundamentais, que a extrema maioria é deficiente e deficiência gravíssimas, né? Talvez não pelos valores de referência, mas pelos principais estudos e especialistas que já têm mostrado sim que é dessa maneira. Mas enfim, tamo junto, sucesso, uma saúde de excelência para todos nós. Até o próximo vídeo. Falou, galera! Baby,